push till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on. Esse é o Tutinho. Fala, tutor. Sejam todos bem-vindos ao meu canal. Gente, quero que vocês sejam todos bem-vindos. Meu nome é Regina. E hoje, gente, a gente vai fazer uma delícia. É uma receitinha que minha filha adora, que é estrogonofe. É uma receita bem facinha de fazer e bem deliciosa. E eu quero convidar vocês hoje para vir comigo fazer essa delícia. Vamos lá, gente, fazer essa delícia hoje. E olha aí quem veio dar oi para vocês hoje, né? Olha aí. Oi, pessoal. Tudo bom? Dá oi pro povo. Oi, meu pessoal. Então, gente, vamos lá fazer essa delícia hoje. É tudo de bom, né, gente? Vamos lá, vem comigo. Vamos. Então, gente, aqui para nossa receitinha, a gente vai usar um peito de frango já picadinho aqui. E escaldado, a gente vai usar uma cebola média, 3 dentes de alho, um tomate, suco de uma laranja e um temperinho seco que eu vou acrescentar lá depois. Esses são os ingredientes que a gente vai precisar para fazer essa delícia hoje. Vamos lá? A coisa que a gente vai fazer aqui, gente, é colocar aqui o frango, ó, sem tempero, sem nada, na nossa panela. Nós vamos ligar aqui o fogo e a gente vai colocar todo o nosso frango aqui, ó. Porque eu vou passar ele, deixar ele secar para depois a gente acrescentar os temperos. Então, a gente vai colocar todo o nosso frango aqui, ó. Eu só botei um fiozinho de óleo e coloquei o frango, gente. Ó, lembrando que eu não coloquei nada, porque eu não coloco nada aqui agora. Só realmente o frango. Vou deixar ele secar essa água aqui, vou deixar ele dar uma dourada e depois eu vou entrar com o frango direito. E agora a gente deixa aqui secar e vamos picar os nossos legumes lá. Aqui, gente, ó, tá dourando mesmo, tá vendo? Tá vendo como já secou toda aquela água, tá douradinho aqui agora. E aqui agora, a gente entra aqui, ó. Mostra o alho em primeiro lugar aqui, ó. Eu vou acrescentar aqui a cebola. Thank you.
E aqui agora, gente, nesse ponto, ó, eu vou entrar aqui uma pitada de páprica doce, ó. Eu vou acrescentar aqui vários temperos, aqui tem pimenta. Aqui tem pimenta, tem cominho, tem noz moscada, tem vários temperinhos aqui, ervas finas. Eu acrescento aí. E aqui também eu vou acrescentar uma colher de colorau. Ó. E também vamos acrescentar aí uma pitada de sal. Uma pitadinha de sal. Agora aqui a gente vem com o nosso tomate e acrescenta aqui. Você pode acrescentar pimentão, quem gosta, pode. Cheiro verde eu vou acrescentar no final, mas você acrescenta o que você quiser. E agora aqui eu acrescento o suco da nossa laranja. E agora aqui a gente acrescenta a água para cozinhar. Eu vou colocar a água aqui, gente, eu até cobri, ó. Porque aí ele vai cozinhar esse frango, ó, até cobrir. Agora aqui a gente vai deixar cozinhar. Gente, olha, agora aqui tá pronto da gente colocar o nosso creme de leite. Eu vou entrar aqui com o creme de leite. Meu fogo tá baixo. Vou colocar aqui, ó, um creme de leite. Uma caixinha de creme de leite. Vou aumentar o meu fogo aqui um pouquinho. Aqui, gente, como vocês sabem, eu tenho um canteirinho, né? Lá lindo, maravilhoso. Olha aqui, colhi cebolinha agora lá. Eu não tenho coentro porque eu plantei, eles estão nascendo agora, mas eu tenho cebolinha aqui, ó. Essa tesourinha, gente, é só de cortar coisa na cozinha, ó. Aqui é a cebolinha lá do meu canteiro. Acabei de colher fresquinha. Meus coentros ainda vão nascer, mas ó. Você vem, porque não tem nada melhor do que colher na hora, ó. Você vem com a cebolinha. Que você acabou de colher ali, deliciosa, no meu canteirinho. Eu amo. Você vem fazendo isso aqui, ó. Pode botar salsinha, coentro. Eu gosto de coentro e cebolinha. Só não botar o coentro porque eu não tenho, mas olha aqui. Vem cortando.
Aqui você dá uma mexida. E aqui tá pronto o nosso estrogonofe. Tem gente que gosta de milho, gente. Eu gosto assim mesmo. Só assim, sem o milho. Mas aí fica a critério de cada um. Eu gosto do meu assim. E aqui agora tá pronto. Vou deixar só esfriar um pouquinho e já vou experimentar com vocês, ok? E agora, gente, a gente vai para a parte melhor de tudo isso, que agora eu vou experimentar essa delícia com vocês. Vamos lá, vou mostrar para vocês tudo que a gente vai experimentar junto, ver como que ficou. Vamos lá? Gente, olha aí. Olha aqui como que ficou acompanhado de um arroz branco, a batata palha, que não pode faltar, e olha aí. A gente vai experimentar agora essa delícia. Olha. Bem de pertinho para vocês verem. Tá muito bom. Uma delícia, gente. Muito bom. Eu espero muito que vocês curtam meu vídeo. Que vocês compartilhem. Que vocês façam essa delícia na casa de vocês. É uma receitinha fácil. É deliciosa. É muito fácil de fazer. Espero que vocês deem um joinha no meu canal. Se você gostar da receita, compartilha meu vídeo, tá bom? Beijo e fiquem todos na paz de Deus, gente. Tchau, tchau.